venha. É melhor do que eu ficar falando o dia inteiro sozinho aqui. Em Jogão X, fique no topo das árvores para ganhar vida extra. Alguém me disse que se tu apertar ou segurar o botão... botão mesmo? Ah, botão Y, tu pode correr. E eu poderia contar histórias sobre os velhos tempos o dia todinho.